Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, moro na roça com minha família, com meu marido e com os meus dois menininhos, o Francisco, o Chico, de 6 aninhos, e o João, o Jão, meu bebezinho de 10 meses. E aqui no nosso canal, aqui ele, ó, aparecido ele. E aqui no nosso canal mostra um pouquinho da minha rotina de mãe, de dona de casa, de esposa, vivendo na roça com a sua família, cuidando da sua vida, cuidando da sua família. Vem, nenite. Da melhor forma que eu consigo. Peraí, que eu vou pegar o João, peraí. Pronto, né, neném? Uma vida real que eu espero que gostem. Não esqueçam de joinha, se inscreve se ainda não for inscrito. Compartilha pra mais gente chegar até aqui. Muito, muito obrigada pela companhia de vocês. Ai. Né, neném? Muito obrigada de todo o meu coração. E vamos pro vídeo. Começando o vídeo aqui, tomando nosso cafezinho. E esperando meu marido chegar, que acabou de sair para levar o Chico para a escolinha, né, João? Já temos máquina batendo. E, gente, ontem eu mostrei até no Instagram a gente fazendo pão tarde, que ia ficar pronto à tarde. Tarde, assim, a gente não conseguiu tomar no lanche da tarde. Que a gente começou ele tarde, não sabia que ele demorava tanto tempo. Fiz um ciclo que ele demora mais na nossa máquina de pão. E, gente, olha, eu quero compartilhar com vocês num outro dia essa receita, porque eu tô fazendo várias receitas, assim, tô testando. Essa foi, assim, a que deu mais certo de todas. Eram umas 9 horas da noite, geralmente essa hora a gente, os meninos já estão tudo dormindo. O Chico, sentindo aquele cheiro de pão, não aguentou comer o pãozinho. Levei pra ele lá na cama mesmo, levei pra ele, e aí a gente guardou pra tomar café hoje. Deixa eu mostrar a belezura de pão. Peraí. Olha aqui, gente, sempre que eu faço pão, ou eu guardo ele num saquinho pra manter, né, toda a umidade, ou eu ponho num potinho. Olha esse pão. Ele chega a desfiar. Olha isso. Olha isso. Olha esse pãozinho de ontem. Olha a maciez desse pãozinho. Que maravilhoso. Vou cortar uma fatia. E ele é um pão meio amanteigado, assim. Gente, eu vou fazer com vocês. Eu acredito que dê pra fazer na mão, mas é porque como esse foi o ciclo que mais sovou, assim, ele demorou quase 4 horas. Então eu acho que na mão a gente não consegue essa só. Olha isso, olha esse pãozinho, gente. E ele tem um gostinho de manteiga. Nossa senhora, ele é muito bom. E eu não sei se na mão a gente consegue sovar tanto, né? Eu, pelo menos, não consigo. Eu sei que tem gente que consegue. Eu não consigo. Eu sovo bem pão, mas não chego a sovar tanto tempo, não. E o nosso bolinho, que quase que deu errado, foi um dos bolos que mais deu certo aqui em casa. Gente, olha isso. Eu fiz ontem esse bolo. E, ó, só tem isso pra agora. Ficou muito maravilhoso. Essa calda aqui foi, na verdade, uma invenção, assim. Eu fiz, eu peguei um copinho de chocolate de gotinha, que a gente tem esse chocolate aqui que eu guardo de gotinha. A gente sempre tem aqui em casa. Chocolate mesmo. Chocolate ao leite. Aí eu coloquei 2 colheres de sopa de leite em pó. Meio copinho, que é a medidinha que tem ali, é de, como se fosse meio copo. Chocolate, 2 colheres de leite em pó, um tiquinho de água só pra dar uma ajudada no leite em pó, um tiquinho mesmo, e joguei aqui. Gente, essa calda ficou tão gostosa, e aí a gente esquenta no micro-ondas antes de comer. Delícia. Esperar meu marido pra gente tomar nosso cafezinho da manhã. Gente, olha isso, eu torrei um pouquinho na panelinha. Olha isso, olha esse pão, torrei com uma manteiguinha na frigideirinha, olha isso. Nossa senhora. Com um cafezinho quentinho, né, João Francisco? Delícia, mamãezinha. Aqui, Dad, vem, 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 vem. Conta pro pessoal. A gente veio dar uma banana pra Felicidade. Vem, Felicidade, vem, vem. E aí, menininha? Eu não entro ali porque o João tem... ainda tem meio medinho. Vem cá, Dad, vem. Ela, vem, Dade, vem comer minha bananinha. Aqui, Dade, vem. Aqui em cima, amor. Felicidade. Deixa o alecrim. Felicidade. Aqui, filhinha. Ai, que banana boa, de Felicidade. Toma 2 bananinhas, a mamãe trouxe pra você. 2 bananulas. O João ama e... Que perninha dele. E mais de medo ao mesmo tempo.
E aí, se a gente for ali dentro, a felicidade, ela é muito feliz mesmo, né? Felicidade. Aí ela fica se esfregando, né, gente? O João fica meio apavorado. Acho que tem que ir com calma, né, João? Então o Alecrim fica... o medo do Alecrim. O Alecrim é igual o João, quer ficar perto, mas não muito, né, mamãezinha? São 8 horas da manhã agora e olha como que tá o tempo. Ainda tá o sol querendo aparecer. Ainda tá bem fresquinho, mas não tá friozão, não. Ainda não chegou aquele friozão mesmo que a gente tá acostumado. Não. A gente já fez frio esse ano aqui, mas esse frio sumiu. O sol, ele nasce ali. Já subiu. Aqui o solzão lindo. Uma delícia, né? O som da roça. Já são meio-dia por aqui. A gente tá indo agora buscar o Chico e eu tenho que passar no laticínio e comprar uma manteiguinha que a nossa acabou. Né, neném? Vou tentar filmar lá pra vocês. É um laticínio aqui do lado de casa, aqui de área rural mesmo, recebe leite de produtor da gente mesmo. É bem bonitinho lá. Bem legal. Vou tentar mostrar pra vocês um pouquinho lá dentro, se eu conseguir. O João também injuriadinho, que tá com sono. Mas vamos, né, neném, buscar Chico? Então vamos. Aqui, a gente acabou de buscar o Chico, meu marido. Dá oi, preto. Oi. Chico. Esse que é o laticínio. Vamos lá, entrar. Aqui tem muita coisa e é tudo... tudo bem caseiro, bem... aqui, os pães todos de fabricação mesmo, daqui, do pessoal daqui, da gente. Café daqui da gente, do sul de Minas, cafezinho Espírito Santo do Dourado, que é a nossa cidade. Biscoito, um monte. Tudo queijinho deles, ó. Queijinho de fabricação deles mesmo. E é gostoso, hein? Dá vontade de levar tudo. Eu peguei uma manteiguinha. E o requeijão. Fala de Goku! Fala oi com o pessoal, filho. Chegou? Pessoal, cheguei do Baronesa. Baronesa não, a gente foi no laticínio. Chegamos. Hoje o tempo tá tão fechadinho, diz que vai chover até. Mostrar pra vocês o que eu trouxe de lá. Tudo deles mesmo, tudo fabricação deles mesmo. É, o nome do laticínio é Nascimento. É, esse doce de leite tava de... como é que chama? De... lá pra gente comer. Chico e meu marido fizeram uma festa, amaram. E aí a gente trouxe. Ele é mais escurinho. Ele tá maravilhoso, esse doce. Tá derretendo na boca. Uma manteiguinha caseirinha também. Muito boa essa manteiga. Queijinho coalho. Eu fiquei com vontade de comer um queijo coalho. Eu compro de pedaço. Lá eles têm também aqueles de palitinho. Mas eu gosto de comprar de pedaço. Aí a gente consegue picar, tipo, de quadradinho, assim. Colocar numa frigideirinha. Assim que eu gosto de comer aqui em casa. E aí a gente... comeu com pãozinho de queijo ou com um pãozinho. É, não é pra comer no churrasco, não. É pra comer em casa mesmo. A gente adora comer um queijinho coalho. É, de lanchinho, assim. Com café, eu adoro. E um queijo meia cura. Deles também. E esse daqui é uma batatinha. Ela é uma batatinha, assim, assadinha. Sem muito sal, sem nada. Eu comprei pro João, mas meu marido e o Chico na volta já... comeram metade do pacotinho. Foi isso que a gente foi comprar. Eu fui pra comprar a manteiga, né? Mas chega lá, a gente fica morrendo de vontade de trazer um queijinho. Agora já vou adiantar o almoço. Aqui deixa tudo arrumadinho o almoço aqui em casa. Aí a gente almoça e vai seguindo o nosso dia, né? Chico já disse que tem tarefa. Você aqui é a lancheira. Ui!
e a aguinha dele, que daí eu já deixo aqui, já vou lavando tudo. Enquanto eu tô fazendo almoço, eu já vou adiantando tudo, né? A gente faz mil coisas ao mesmo tempo. A gente almoçou, João tava dando uma descansadinha, tava botando o João pra dormir. Enquanto isso, meu marido lavou a loucinha, lavou até o fogão. E, João, filho, cuidado. A vaquinha, cadê a vaca Laura? Mu. É a Mu, né, neném? Aqui, ó. Quem que é essa? Vaca Felicidade? É? É a vaca Felicidade, neném? É? Sim? Aí eu tava aqui dando uma olhada se ele tem recado. Não tem recado. Esse aqui é o caderninho de recado dele. E esse aqui é o caderninho de tarefa dele. Ele tá aprendendo... Que gracinha os caderninhos do Chico. Tá aprendendo sílabas complexas agora, ó. Aprendeu o DR, DRA, PEDRO, DRAMA. E agora tá no GRA. GRA, GRE, GRI, GRO, GRU. Vinagre, grande. Ê, Chiquinho. Vamos então fazer essa tarefa, meu filho. Enquanto isso, eu vou botar a manteiga aqui. Essa é minha mantegueira, que deixa a manteiga... A gente consegue deixar ela fora da geladeira e ela não fica tão molenga. Aí eu passo minha manteiguinha pra cá, ponho água aqui e a manteiga aqui. Vou já tirar meu queijinho do saco. Eu acho que eu já vou picar quadradinho meu queijinho coalho, que daí a gente vai pegando e vai botando na chapinha assim e vai comendo. Oi, amor. Aqui, né? Mamãe vai pegar. Não está na mamãe, né, filho? Cadê a mamãe? Tá o beijinho? Vamos cortar, deixar os quadradinhos. Eu amo queijinho na chapinha. E aí, assim, eu acho muito mais fácil, assim, desde pequenininho, tipo, come queijinho coalho cortadinho, assim, que a gente já comprava ele de pedaço, e aí a gente picava, né, João? É, amor. Com tapioca, é uma delícia. Hoje, mamãe, vou te dar um queijinho pra você comer. Vou dar, mamãe. Não. Papai imitando o Chico. Ah, é, tá imitando o Chico. Tá. Coloquei num potinho maior, que assim cabe tudo que a gente precisa. Foi tudo isso que você já aprendeu? Tá? Bra, dra, a, b, c, d. Agora eu não entendi. As vogais. É, isso mesmo. Então agora você está no gra. Depois vem o? O h, mas o h não tem sílaba complexa, né? F? A, b, c, d, f, g. F já foi, fra. Você aprendeu fralda? Frei. Uhum. Aprendeu? Eu acho. Agora então é o J, eu acho, depois do H. Aqui, João. Deixa o Chico. Ó. Tá? Vem. Senta direitinho aqui, João. A mãe vai botar o queijinho no prato. E depois a manteiguinha. A manteiguinha. Hoje a mamãe vai fazer um queijinho coalho pra vocês. Queijinho coalho. O quê? É uma delícia. O que
tá aí? Qual que tá escrito aqui nesse texto? Ó, que linda a tarefinha dele. Ó, que gracinha. E ele sempre colore bonitinho as coisinhas dele. Não sei, acho que não tá dando pra ver, né? É porque a letrinha dele é... Ele fez de lápis. Agora dá pra ver direitinho. Bonitinho demais. Finalzinho do dia por aqui. Olha, já vai dar 4:30 da tarde. Eu tava com os meninos lá dentro. A gente tava lá brincando, descansando. E fazer uma pipoquinha, gente, porque... Peraí. Deixa eu descer. Desce, neném. Que olha o tempinho que tá hoje aqui nesse sítio. Olha aqui. Não sei se vai dar pra ver, mas começou a chuviscar. Olha, neném, você que quis descer. Peraí, deixa eu pegar o João de novo. Peguei ele de novo, mas tá chuviscando, gente. Tá um friozinho. Só que ontem eu falei que... O Chico cantando em inglês. Sabe que ontem eu falei que não, ia, não tava frio. Mas acho que agora esfria. Não dá pra ver que tá chuviscando. E ele se esconde. Aqui o cantor. Não vai no tempo! Muita gente me perguntou da minha pipoqueirinha. Essa é uma pipoqueira de micro-ondas, muito, muito simples. Eu comprei baratinho também, já faz um tempinho. Ó, ela até já tá amareladinha, assim, de uso. No Mercado Livre que eu comprei. Essa daqui, ela vem com isso aqui, que é tipo uma tampa, mas ela não é pra fechar. Ela é pra evitar que a pipoca pule no seu micro-ondas. Aí ela vai subindo assim. E nela a gente consegue fazer tanto pipoca sem nenhuma gordura, dá só botar o milho, quanto a gente colocar um óleo ou uma manteiguinha. Vou botar, eu tô com um restinho de margarina, vou terminar com essa margarininha que tem aqui, não vai dar nem uma colher de sopa cheia. E eu tinha, vocês já até me viram usando, eu usava assim, aí eu passei pra frente, desde que eu tive essa, porque... É, aquela pipoqueira elétrica. Só que eu, na verdade, ninguém aqui de casa gostava muito da pipoqueira, do sabor da pipoca, porque ela fica completamente sem sabor. Ela é muito prática de fazer a pipoca, mas eu achava que tinha que botar depois alguma coisinha assim. E essa daqui não, a pipoca ela fica muito gostosa por, mesmo que não coloque tanta gordura nem nada, né, João? Ela fica mais gostosa. Então, aqui ela tem uma marcação. O João quer limpar a mão. Ela tem uma marcação de meio, é a mesma medida da pipoqueira de normal. E aí eu coloco até no fundinho assim dela. Pera aí, João. Eu botei uma colherzinha de manteiga que vocês viram, né? E eu já coloco um pouquinho de sal. Aí daqui a gente vai direto pro micro-ondas. Eu programo. Eu programo meu micro-ondas para mais ou menos 4 minutos, mas quando ela para de estourar o milho, eu já desligo, senão acaba queimando. Quando a gente vê que passou 5 segundos sem estourar o milho, a gente desliga. E aqui eu tô fazendo pro João, porque o João não come um pouquinho ainda, tô fazendo um queijinho coalho. Ó, e ele consegue pegar os quadradinhos, eu vou assar de todos os lados, depois eu dou uma fechadinha. Olha, queijinho coalho da roça. Queijinho coalho da roça mesmo. Ali, acabei de colocar. Botei 4 minutos e aí ela vai começar daqui a pouquinho a estourar os milhos. E com essa pipoqueira a gente também consegue fazer pipoca doce. Pipoca doce pra mim sempre foi muito difícil. Eu sempre queimei pipoca doce. E com eu sempre fiz daquele jeito na panela de pipoca mesmo. É aquele jeito que a gente mistura tudo e aí a gente mexe. Eu nunca consegui fazer o milho e depois misturar o caramelo. Você tá vendo a pipoca, neném? E aqui a gente consegue fazer a pipoca doce nessa pipoqueira também. Muito, muito fácil. Ali a pipoquinha já estourando.
Ó, o barulhinho, que delícia. E aí o bom de tudo, bom demais também, é que ela já sai com a própria vasilhinha. Então a gente só precisa te lavar uma coisinha. Ó, tá vendo a tampa subindo? Será que dá pra ver? Barulhinho da roça! A tampa subindo com a pipoca. Olha aqui a pipoquinha. Olha o tanto que rende. Gente, e ela sai uma delícia. Pipoquinha de cinema. É uma delícia. Eu prefiro 1 milhão de vezes a pipoca daqui do que da pipoqueira elétrica. Foi essa até a pergunta que me fizeram. Se ela sai com pipoca diferente. E é muito, muito melhor de verdade, assim, o sabor. E a gente consegue deixar ela mais... Você não precisa nem mexer. Ela mistura toda a manteiga com sal aqui, que você é só comer mesmo. Eita, Lelê, neném. Eita, João. O João tá doidinho pra pegar pipoca. E aqui tá o queijinho coalho. Ficou gostosa a pipoquinha, filhinho? E agora, os meninos aqui, tudo comendo queijinho coalho. Eu vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de um joinha. Se inscreve se ainda não for inscrito, né, filho? Compartilha pra mais gente chegar até aqui. Muito, muito obrigada. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.